E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Diego Poncel e vamos começar com uma visão geral sobre a interface. Aqui na parte de cima, temos o conjunto de menus onde estão as paletas com todas as ferramentas e recursos do ZBrush. Prateleira superior, com várias opções importantes, como o botão Edit, para trocar o modo 2.5D e 3D, ajustes de pincéis e outras funções. Prateleira da esquerda, que contém os principais elementos para se trabalhar com pintura e escultura, como brushes 3D, strokes, alfas, texturas, materiais e cor. Prateleira da direita, que tem um botão de render do modo de edição, botões de navegação 2.5D, botões de navegação 3D e outras funções. Áreas laterais, que servem para colocarmos as paletas mais usadas, inclusive a da direita por padrão já tem a paleta Tool, que é a mais importante por conter os modelos 3D e brushes 2.5D. E a parte de baixo, que é destinada às scripts, mas também um ótimo lugar para colocar os brushes mais usados. Mas falarei sobre personalização em um outro vídeo específico sobre a interface. Vamos ver atalhos para a navegação 3D clássica no ZBrush. Todos os comandos devem ser feitos no Canvas, fora do modelo. Para rotação livre, é só clicar e arrastar. Para mover, é só segurar Alt, clicar e arrastar. Para escala, segurar Alt, clicar, soltar Alt e arrastar. Para rotação com restrição em ângulos de 90 graus, clicar, arrastar e segurar Shift. E para rotação no eixo Z, segurar Shift, clicar, soltar Shift e arrastar. Como já sabemos navegar, vamos ver como nos orientar nas coordenadas 3D. No ZBrush, a largura é representada pelo eixo X, a altura pelo eixo Y e a profundidade pelo eixo Z. E para visualizarmos esses eixos, temos que habilitar a grade, indo na prateleira da direita e apertando o botão Floor. Por padrão, eles são bem pequenos e apagados. Vamos resolver isso indo na paleta Draw, bem lá embaixo, Modifiers, aumentamos a opacidade em Frame Opacity e o tamanho em Axis. Para não confundir, vamos fazer com que os eixos da grade fiquem na mesma posição dos eixos do mundo, alterando o valor de Elevation para zero. Agora é só termos em mente que o eixo vermelho é o X, que corresponde à largura, o eixo verde é o Y, que corresponde à altura, e o eixo azul é o Z, que corresponde à profundidade. Os eixos estão apontando para os lados positivos de cada dimensão, e assim fica fácil saber o que é frente, trás, direita, esquerda, cima e baixo, o que ajuda muito na hora de aplicarmos deformações nos objetos. Inclusive, deixo como opção de exercício ir na paleta Tool, subpaleta Deformation, e testar os deformadores com cada eixo habilitado, e depois com combinações de dois e três eixos, principalmente os deformadores Offset, Rotate e Size. E como falamos de grade, vamos ver outro recurso bem interessante, que é a possibilidade de colocar imagens de referência. Mas antes, vamos voltar com a configuração padrão da grade, indo na paleta Draw, lá embaixo, Modifiers, Frame Opacity 0,15, Axis 1, um pouquinho mais acima, Elevation, menos 1. Na opção Front Back, clicamos em Map 1, Import, selecionamos a imagem de frente. Para uma imagem na parte de trás é só carregar em Map 2. E para a imagem de lado é só ir em Left Right, Map 1, Import e carregar a imagem. Logo abaixo temos botões de ajuste de imagem e slides para alterar a escala, posição e ângulo das imagens. Mais em cima temos Projection Mesh, que é um recurso novo que foi adicionado no ZBrush 4R7 e projeta as imagens em cima do objeto. E Fill Mode, que no 3 permite ver as imagens através do objeto. Em outro vídeo falarei sobre os outros métodos de referência no ZBrush. Bom galera, e aqui finaliza o terceiro vídeo das aulas.
Espero que possa ajudá-los a deixar tudo pronto para mandarem ver nos personagens e criaturas. A próxima videoaula já será de modelagem desse personagem cartoon que usei nas imagens de referência, e estará disponível exclusivamente no meu site. Então, se quiserem ser informados quando estiver disponível, é só clicar onde está aparecendo aí na tela para acessar o poncel.net e cadastrar seu e-mail gratuitamente. Para quem ainda não viu os vídeos anteriores, está aparecendo o link aqui na tela também. E ficaria muito grato se puderem compartilhar e avaliar esse vídeo. Valeu, galera! Um grande abraço e até a próxima!